Em relação à metodologia de estudo, eu costumo brincar o seguinte, isso vale para a prova também, na realidade, é a metáfora da cebola. Estudar é que nem descascar a cebola. Estudar é que nem descascar a cebola. Conforme você vai se aprofundando, aprofundando, conforme você vai chegando no núcleo da cebola, você chora mais. Você chora mais. Essa, essa é a verdade. E a gente acaba tendo uma ilusão um pensamento errado de que o concurso é feito só com o miolo da cebola. E não é. Muitas coisas, muitas questões são formuladas na casca da cebola. Portanto, aquele, a, a, aquele sujeito que vai estudar e não consegue, e a gente não consegue. Eu posso, eu posso lhes dizer hoje, que depois de ter feito mestrado, fazendo doutorado, etc., que já me ocorreu, entre aspas, a seguinte, o, o seguinte pensamento. Falou, poxa. Eu me sinto meio irresponsável de ter julgado tantas pessoas e ter botado na cadeia tanta gente sem saber o que eu sei agora. Porque eu não tinha a menor noção, alguns autores eu simplesmente desconhecia, aquilo que se passa no direito comparado, autores estrangeiros, etc. A gente não conhece. Não pensem vocês que a magistratura é feita de, de pessoas geniais. Existem algumas, mas a maior parte são pessoas como vocês, que se esforçaram, que prestaram concurso, que dispunham de tempo para isso, etc. De modo que há um certo nível de conhecimento que aparece muito raramente numa prova muito raramente no concurso o problema do concurso é que há uma extensão por assim dizer horizontal você tem que saber muita coisa mas portanto isso serve para quem está estudando quando não entender determinado conceito fala poxa isso realmente eu não consigo pegar tal situação não pode servir como desestímulo porque muito provavelmente vocês não serão cobrados por isso essa cobrança é em alguma medida rara ela não acontece frequentemente. Então, não se afastem do estudo, não abram, não, não falam, ah, vou fechar, não consigo entender tal coisa. Acabou por hoje. Não, às vezes é normal não entender determinado, determinado assunto, determinado tema. Quero fazer uma divisão aqui muito breve. Que o que eu vou dizer nessa divisão, naturalmente serve para cada uma das perspectivas. Mas eu, eu preciso fazer uma divisão que é a seguinte. Eu coloquei aqui o estudo sem a pressão da prova e o estudo com a pressão da prova Eu quero falar antes do estudo sem a pressão da prova que é mais ou menos o seguinte o sujeito vai estudar para concurso mas ele não está focado no concurso que vai ter em abril vai ter em abril espero não, uh, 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 não desanimar quem vai fazer o concurso de abril e eventualmente não seguiu isso que, que está posto mas tudo tudo tem conserto e isso serve na realidade para, para ambas Ambas as situações. Eu sempre adotei, e acho razoável, o método do tudo ao mesmo tempo agora. Tudo ao mesmo tempo agora. Ou seja, estudar todas as matérias juntas. Existem, basicamente, duas ou três maneiras de se dividir isso. Uma delas, que eu não gosto, vou dizer por quê, é: então, o que você está estudando? Estudando direito penal. O jeito está estudando direito penal. Um mês, dois meses, três meses. ele termina direito penal ele vai estudar direito tributário. Aí ele fica dois meses estudando tributário. Aí ele vai estudar constitucional, ele fica três meses e meio estudando constitucional. Isso é um método ruim. Primeiro, porque enjoa. Segundo, porque o sujeito nunca vai estar preparado para uma prova. Na medida em que a, aí a prova é marcada para dali a três meses e ele viu o processo civil há um ano, porque está estudando outras matérias, ele vai fazer a prova cru. Sempre é bom, e isso eu lhes diria que vale, inclusive, para quem tem menos tempo. Para quem tem pouco tempo para estudar, quem tem quatro horas por dia, vale a pena estudar duas matérias por dia. Vale a pena estudar duas matérias por dia. Eu estudava com mais, eu tinha mais tempo, e dividia um calendário, sei lá, segunda de manhã, processo penal, Segunda tarde, processo penal. À noite, constitucional. Terça de manhã, administrativo. À tarde, administrativo. À noite, civil, sucessões. Uh, quarta, uh, constitucional. Quarta tarde, comercial. E quarta noite, comercial. Quer dizer, é, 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 era um calendário que englobava. Eu falo tudo ao mesmo tempo, claro que isso é. Parcialmente verdadeira. Não dá para estudar todo o direito civil ao mesmo tempo. Você pega duas matérias de direito civil e as estuda nesse calendário, e depois que terminou aquelas, entram outras matérias de direito civil no calendário. Mas sempre você estará estudando direito civil, junto com direito penal, junto com processo penal, junto com as outras disciplinas. Uma questão muito complicada hoje diz respeito a por onde estudar. A questão de que livros, de que livros escolher. Porque a gente vai numa livraria jurídica e há um universo inabarcável de, de, de autores, sobretudo em relação a algumas disciplinas. Sempre é recomendável, quando possível, é raro de acontecer, infrequente, ter uma noção da banca, mas para a primeira fase isso ainda é precoce. De maneira que fiquem com os autores que. Ostentam posições menos polêmicas, por assim dizer. Isso é evidente que eu não vou apontar autores aqui, os professores das disciplinas respectivas devem fazê-lo, mas uh, ficar com autores mais consagrados autores que defendem menos posições pessoais. Muitas vezes boas, eu não, não as estou julgando, mas aqui é o objetivo aqui é ser aprovado, particularmente numa primeira, numa primeira fase de concurso. E vale a pena também saber como ler esses livros. Por quê? Porque, há algum, claro, há, nenhum autor vai ser completo para tudo. Uh, e, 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 e alguns autores gastam muitas páginas em determinados temas e menos páginas noutros. É preciso saber ler os livros. Eu, eu, eu sempre acho importante ler os livros de doutrina, quando se tem tempo para um estudo uh, para o concurso, concurso público. Mas primeiro, tem que ler grifando. Isso é crucial, tem que grifar os livros, não dá. O sujeito que não grifa o livro é o mesmo que quer entregar a prova limpinha. O sujeito até dá borrifadas de perfume antes de entregar a prova para os examinadores. Não interessa, sabe? Tem que, tem que passar na prova. Então um grifem. E digo mais, além de grifar, vale a pena fazer pequenos esquemas. Eu gosto muito de usar chaves assim, então eu coloco determinado conceito e as classificações. Por quê? Porque, suponham o meu calendário, eu estudava Direito Constitucional segunda de manhã e segunda tarde. Na semana seguinte, quando eu fosse seguir o livro de Direito Constitucional, quer dizer, eu estudei da página X até a página Y, quando eu for começar a estudar a partir da página Y, eu gasto uns 15 minutinhos para rever os grifos e para rever as chaves que eu coloquei no meu livro. Tem alguns livros em casa que eu conservo meus livros da época de concurso que eles estão completamente detonados assim, porque eu grifava e eu também não caía no risco. Volto à questão da segurança, para passar precisa ter segurança, que é a seguinte, e muitos alunos já me falaram isso: "Ah, professor, terminei de ler o livro do autor tal de direito constitucional e agora comprei o autor y para ler". Eu falo: "Isso é um erro. Você terminou de ler o autor tal, releia o autor tal. Se você escolher um autor, abrace-o e fique com ele. Por quê? Porque se começa a ler outro autor, vai vir em posição diferente, você vai ficar inseguro, você vai fazer a prova, você vai falar, ah, mas um pensa isso, outro pensa aquilo. Aumenta a sua angústia. E é importante diminuir a angústia para ter êxito num concurso. Às vezes não precisa reler o livro inteiro, mas esses grifos e essas chaves, essas anotações, esses. Breves resumos, eles são importantes. Claro, tem aquele candidato que gosta de estudar escrevendo, nunca foi em meu caso, pelo menos para primeiras fases. O estudo para a segunda fase é diferente, mas depois a gente faz um, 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 uma para a segunda fase e aí eu espero vê-los todos aqui. Mas para a primeira fase eu nunca estudei uh, escrevendo. E eu utilizava muito uh, o final de semana, pelo menos um período do final de semana. Eu nunca estudei de sexta à noite, é óbvio, nem de sábado à noite. E domingo eu estudava só um dos três períodos. Ah, eu não estudava domingo de manhã, de tarde e noite. Eu estudava ou de manhã ou à tarde. Mas eu usava o final de semana para ler informativos de jurisprudência. Uh, evitem, é difícil dizer certas coisas, mas assim, evitem a doutrina da internet. Essa doutrina da internet está doutrinando o que nenhuma doutrina diz. Então a rigor ela não está ensinando. Pois, se estiverem trabalhando, forem julgar casos, etc., aí podem ler, porque há coisas até interessantes. Mas são posicionamentos, num certo sentido, tão radicais que eles, eles, eles tiram o um foco. Eles tiram o um foco uh, uh, do, do candidato numa prova numa prova objetiva